Isso. Um de cada um. Vai, Sá, agora você. Devagarzinho. Oh. Açúcar, Clara? Vamos pôr açúcar. Duas xícaras. Não, uma xícara. Meia, pode pôr aqui. A Sarinha tá mexendo. Pode virar aqui. Isso. Por tudo, porque não pode só um restinho, senão não vai terminar o bolo, né? Que bolo que a gente tá fazendo? Do quê? Bolo de chocolate ou de fubá? Chocolate. É, porque eu amo de chocolate. Ela é a minha preferida. É que ela não gosta mais de nenhum bolo. Eu só gosto com granulado. Com o quê? Só gosto com granulado. Granulado? É, granulado. Eu quase falo coisas. Eu tô aprendendo a tocar bateria e... A gente vai colocar meia xícara de óleo. Nossa! Clara, coloca devagar. A gente vai colocar duas xícaras de farinha de trigo. Vai, Clara. De novo? Devagarzinho. É trigo esse. Ah, tá. Vou tirar o açúcar. Uma. Uma. Vou pegar mais uma. Eu, tá, mami? Tá. A cozinheira também coloca açúcar. Vai, Sá. Mais uma xícara. Duas xícaras de trigo. Agora a gente vai colocar meia xícara de cacau. Meia xícara de em pó. Em pó. Em pó, mulher. Eu só tenho algumas coisas. Pode mexer, Sara. Mexe bem isso aí, mulher. É que a farinha é um pouco pesada. Não, mas... Não, Clara. Farinha, é pra deixar... Sabe? Porque a farinha vai deixar ele muito mole. Pra ficar durinho. Cacau em pó. É, cacau em pó. Vai, meia xícara, vai. Pode pôr lá. Vira. Devagarzinho. Aê! Obrigada. E a Sarinha vai mexendo. É, tá um cheirinho bom, gente. E agora uma xícara de água. Quente. Deixa a mamãe colocando devagarzinho, porque senão queima a mãozinha. Nossa, parece um café, gente. É. Mas é um bolo, mano. Um bolo de chocolate bem gostoso. O cheiro tá muito gostoso aqui. Parece terra, meu Deus. É porque é marrom, né? Terra molhada. Terra molhada, se vocês viram, o nosso canal tá aqui nos cards. Inscreve, deixa seu like. E aí... Mamãe ajudou a mexer tudo, ó. Ficou uma massa linda, linda, linda. Não colocamos o fermento ainda. A gente vai colocar uma colher de bicarbonato de sódio pra intensificar a cor do bolo. É, e pra... Então, ó, uma colher de chá. Vai, Clara. Enquanto eu misturo, gente. Misturo. Gente, vai ser muito bom. Não se preocupe que vai ser muito bom, né, mamãe? Vai ser uma delícia. É porque... Convida bolo. Todo mundo pra vir aqui em casa bolo. Comer bolo. Bolo. Quem quer comer bolo? Vem, a gente vai vender bolo, gente. Agora a gente vai vender bolo, ué. Porque nossa, gente... Vai vender, Sara? Não é melhor doar? Ou comer, porque é muito delícia. Peraí que a mãe vai pegar a forma. Eu amo bolo de chocolate. Com chocolate. Mamãe untou a forma com chocolate? É, agora a gente vai colocar o fermento. O fermento. Ah, posso colocar? Claro que pode. Uhul. Eu queria colocar, mas eu tô mexendo, gente. É, você mexe. Nossa, caiu um pouquinho ali. Não tem problema. Ó, uma tampinha de fermento. Ah, coloca aqui. E pó. Vira lá. Vira, pode virar. Isso. Nossa, dá pra ver tudo dela. Obrigada. Farinha em pó. Sabe? Agora é devagarinho. Agora gente, tem que ser bem devagarinho. Deixa a mamãe te ajudar. Farinha em pó. Nossa, que animação. Farinha em pó. Pó, pó. Começou o vídeo, gente.
gente, eu tava com o cabelo solto, daí eu coloquei uma touquinha porque o meu cabelo é longo. Cabelito dela. A gente vai fazer a cobertura do bolo. Eu coloquei uma caixinha de leite condensado, uma de creme de leite, uma gema peneirada. E vou colocar também umas gotinhas de essência de baunilha, tá bom? Umas 10 gotinhas. Não, deixa essa merda. E a gente vai mexer como se fosse um brigadeiro. Vai pra lá. Vamos até engrossar, já mostro pra vocês. Ai, ai, ai. Ah, tá ficando bonito. Ou não. Ou não. Meu Deus, a gente desenformou quente e deu certo, hein, Sara? Isso que é vantagem de comer bolo, hein? É. A gente fez um bolo de chocolate com... Gente, sabe, esse frio tá me deixando resfriada. A gente ficou lindo, né? O que você acha? Ah, lindo. Vou colocar assim os lados. Vamos deixar pra ele escorrer assim, ó. O que você acha? Ah, legal, porque você fica... Porque fica bonito, não fica? Ela tem mais um restinho, ó. Opa! E o resultado do nosso bolo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, inscreva no canal e ativa as notificações, clica no sininho e tchau, tchau. E agora o que a gente vai fazer com esse bolo? Comer tudo!